O meu pai, no dia a dia, que tinha que trabalhar, que tinha... Ele era, assim, bastante mal-humorado, ele não puxava assunto. Se você conversasse com ele, ele respondia, mas ele não puxava assunto. E meu pai, de férias, isto é, viajando, passeando com a gente, aí era o contrário. Ele era absolutamente 100% ligado na gente, entendeu? Aí ele era o paizão. Ele era... E no cotidiano, digamos, com relação a dever de casa, vamos supor, que é onde a gente procura pai. Ele... matemática nem pensar, né? Matemática era com minha mãe mesmo, porque ele... Enfim, número para ele era uma coisa muito abstrata. Mas nas outras coisas, ele sempre falou com a gente muito de adulto. Então, por exemplo, eu tava com problema de... sei lá, de francês. Aí eu ia perguntar para ele. A resposta que ele me dava... Era a mesma resposta que ele daria para um estudante de letras no último ano, ou para um amigo dele. Ele não parava para pensar, poxa, ela tem 13 anos e não vai entender o que eu estou falando. Ele sempre nivelou por cima, ele não tinha essa história de, ah, é criança, falar do jeito que criança entende, porque ele... E eu acho que as crianças adoravam ele, todas as crianças, exatamente por causa disso, porque eram tratadas muito de igual para igual. Meu pai era terrivelmente ranheta. Ele era adorável, mas ele era ranheta. Aquele cara, assim, tem que ser tudo, ele não comia de nada, ele só comia, ele passou anos comendo carne, rosbife e arroz, só. Aí você dizia, poxa, come espinafre, ele comia às vezes, era o único verde que ele comia, e couve de Bruxelas. Ele dizia que ele não era burro para comer mato, entendeu? E, enfim, era... Aí minha mãe fazia as vontades, entendeu? Aí ele piorava mais. Ele era igual como se... Eu tenho a impressão que o papai era o filho mais velho da minha mãe. Eu acho que a proposta dele era mostrar a emoção sem usar a palavra emoção. Eu não sou crítico literário, longe de mim. Mas eu questiono um pouco essa ideia de que ele não era confessional, porque o que ele não era, era dizer o que, que ele sente. Mas ele era confessional no sentido que ele estava falando da vida dele, entendeu? E no momento que você seleciona uma anedota, uma coisa para falar da tua vida, isso aí está dizendo o que, que você está sentindo atrás disso. Então não deixa de ser confessional também. Eu acho que é uma coisa meio na entrelinha. Por exemplo, Fábula de Anfião e Antiódio, eu não acho que seja confessional. Catar Feijão, eu não acho que seja confessional. Agora, Estudos para uma Bailadora Andaluza, ele conheceu aquela moça e ele sentia alguma coisa por ela, é óbvio. Iniciação à Literatura, mais autobiográfico que esse, não tem. Quando ele fala dos engenhos, quando ele fala dos cemitérios pernambucanos, ele está sempre falando de coisas que ele conhece e que provocaram alguma coisa nele. Então, você tem que ler. Quer dizer, a emoção que ele está passando, ele está nas entrelinhas, você vai ter que ler. Uma pessoa sem alma não seria poeta jamais. Ponto. Quando a gente morava em Sevilha, ele viajava muito sem criança, a gente tinha colégio, ele viajava muito, norte da África e a Espanha inteira. Nos outros países, em Londres eu não me lembro, eu era muito pequena. Na Suíça ele também viajava, mas aí ele viajava com a gente já era mais velho, aí tipo assim, Le Tour du Lac, lá vamos nós. Aí ele descobriu uma mulher que tinha um chalé, que tinha tudo do Paul Klee. Lá vai ele, a mulher tinha Paul Klee até no banheiro, máximo. Entendeu? E ele viajava bastante, mas sempre assim, viajava de carro. Viajava para voltar hoje mesmo, entendeu? Eu acho que ele não gostava muito, era de ter que dormir no outro lugar. E a gente morava na Espanha, Murilo chegava, ficava 2 dias em casa e aí eles viajavam. Mas eu estava no colégio. Quer dizer, onde que eles iam, onde deixavam de ir, eu sei que eles... Castela inteira, eles visitaram a Andaluzia inteira, eles rodaram, entendeu? Ele casou com minha mãe era Estela Maria, né? Aí em 1946, fevereiro. E ela morreu em 86. E eles ficaram casados sempre. E uma vez eu ouvi ele dizendo que ele tinha com minha mãe, que ninguém tem 100% de intimidade com ninguém. Que a pessoa que diz que é 100% íntima de alguém está mentindo. E que ele tinha 50% de intimidade com ela, que ele achava que já era muito mais do que seria possível. Quando minha mãe morreu, eu acho que talvez isso Freud explique, ele ficou cego assim quase imediatamente, meses depois.
Então, eu acho que foi um sofrimento muito grande para ele, porque ele já não era um ser social, ele já era todo para dentro. Aí parou da única felicidade que ele tinha na vida, que era ler. Aí eu ia visitar ele todo dia, e eu ia ler para ele todo dia. Então, para mim, foi algo assim como maravilhoso, porque, de repente, eu passei a ler coisas que eu nunca teria lido se eu não tivesse tido que ler para ele. Então, foi mais ou menos como ter João Cabral dirigindo minhas leituras. Sabe por que eu li Rimbaud? Porque um dia eu peguei Rimbaud para fazer um trabalho de colégio, ele me viu com Rimbaud na mão e falou assim, não adianta ler que você não vai entender nada. Era assim. Aí eu falei, pô, ele escreveu, ele tinha minha idade. Aí pronto, já era uma discussão e eu adoro Rimbaud. Entendeu? Agora, se ele não falasse nada, eu ia fazer o dever e esquecer Rimbaud para lá, entendeu? Que sorte que eu tive de ter uma infância dessa. Eu tive uma infância muito legal. Eu tive uma infância muito legal, foi proporcionada por ele. E hoje, eu cada dia agradeço de ser filha dele. Apesar de todas as dificuldades que rolaram e tal, eu acho que eu sou o que eu sou porque eu sou filha dele. Quer dizer, o nível de exigência dele com a gente, o nível de conversa, sabe? Enfim, eu tenho uma sorte danada. Todo o tempo que ele deixou de ficar com a gente, para fazer o trabalho dele, e que a gente achava muito chato, claro, quando era criança, né? A gente sabe, criança quer sempre ficar com o pai e com mãe por perto. Mas eu acho que era sina. Eu acho que quando você tem um talento, você é responsável por esse talento. Você tem que... E, de repente, o tempo que ele não ficou com a gente, ele falou para o mundo. Então, quando eu era criança, eu achava muito ruim. Agora, se ele tivesse ficado comigo, ele não teria feito a obra que ele fez. Hoje, a gente tem as lembranças de quando ele estava com a gente e os livros dele, onde ele está, apesar de dizerem o poeta sem alma, apesar de dizerem que ele é racional, ele era racional, escrevendo, mas nas entrelinhas tem ele, o pai que eu conheci.